Querem saber sobre o meu secador e se eu tenho secador? Sim, eu tenho. Meu primeiro secador. Ele é rosa, bebê, muito lindo e muito fofo. E eu vou dobrar ele. Então, já volto. Gente, fala na caixa que é pra viagem. Lógico que é pra viagem todo secador. Mas esse secador é principalmente para viagem. Porque ele dobra e dá pra guardar na mochila ou numa caixinha. Tanto que você quiser. E ele também vem isso que nem todos os secadores. Só que mini. E ele esquenta, esquenta, esquenta. E ele não é que nem. Ele nem é. Não é que nem todos os botões. Ó, gente, tá vendo aqui os botões? Então, é diferente do que o secador da minha mãe, que é comum. O meu não é comum. Ele também aqui protege pra não entrar cabelo aqui, sabe, gente? Que às vezes entra. E eu vou mostrar a caixa. Eu vou pegar e já volto. Aqui, ó, gente. Já voltei, gente. Peguei aqui a caixa, ó. Ó, tá falando. Meu primeiro secador aqui. Ideal para viagem, viu? Ideal para viagem. Minha menina está com o mesmo secador que eu, gente. Só que um pouquinho dourado. Mas o meu é esse, gente. O meu é esse. Na caixa tá mostrando o outro, mas é esse meu. E aqui tá escrito também meu primeiro secador. Secador infantil. Gente, é lógico que é secador infantil. Uma criança, ela não saberia usar um secador grande. Que nem eu fui testar o da minha mãe, que é grande, né? Aí, eu testei, certo? Só que a minha mãe, ela teve que secar meu cabelo. Sim, gente, ela teve que secar meu cabelo. Por que ela teve que secar meu cabelo, gente? Ela sempre secava, até quando eu tinha uns 10, eu também tenho 10 agora. E até que ela começou a ter uma brilhante ideia de eu secar meu cabelo sozinha. Fui lá, tentei secar, mas ele não secava, gente. Não secava. E de Dia das Crianças eu ganhei uma escova aqui. A princesa da Inglaterra, a rainha da Inglaterra, usa assim, ela usa a escova. Ela usa uma escova que eu tenho. Mas hoje estou falando de secador, mas eu não vou mostrar a escova. Se vocês querem que eu mostre, primeiro curte esse vídeo. É isso, tchau!